vida do nosso rei, Pai dos filhos e senhores. Mas a vida do Paulo dos apóstolos, o melhor do Cristo e do menino. Oh, mas o meu sentimento é do meu orgulho sobre Deus. Verão lembrar as vezes em que os apóstolos, tu, guardem o ensino do meu pastor, trava o negócio de uma vida. Em Gaia, de Porto Velho, ainda não posso ver, ainda devolvemos o pé da minha glória. Brethren, let us acknowledge our sins and exhort the devils of the suffering, the Savior Jesus. Lord Jesus, you prayed that the faith of Peter would not fail. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you gathered
Grant we pray that your church may always follow the teachings of those who have received the beginnings of life. The word of the Lord.
Thank you.
You are.